Sim, meus amores, estamos começando mais um vídeo no canal. E o vídeo de hoje é de receitinha caseira. Então se você gosta desse tipo de vídeo, já deixa seu like, se inscreve no canal e compartilha. Bom, minha gente, é o seguinte, acabei de chegar da praia. Olha o bronze dela! Gente, eu não sei se vai estar dando pra vocês verem, porque, tipo assim, eu levei vários biquínis e usei, assim, tentei usar o máximo de biquíni que eu conseguisse. Por quê, minha gente? Tô com o biquíni guardado há 2 anos, não é mesmo? Então, acabei ficando com a marquinha de um, marquinha de outro. Porém, por aqui dá pra vocês perceberem que eu fiquei, sim, com marquinha. E, obviamente, olha o bronze da gata, né? Pelo amor de Deus. Porém, vamos ao elefante no meio da sala. É claro que vocês devem estar se perguntando: Andresa do céu, o que que aconteceu? Bom, se você me acompanha aqui, ó, arduamente aqui neste canal, provavelmente eu já postei um vlog antes de ir ao ar esse vídeo aqui de cabelo de receitinha caseira, onde eu expliquei melhor. Mas basicamente foi o seguinte: passei o meu feriado todinho na praia com a minha família, foi maravilhoso, incrível, me desliguei de tudo. Só que, obviamente, não deixei vocês sem vídeo, não. Deixei tudo programadinho, tudo bonitinho, ó, só pra... ainda bem, né, porque eu não tinha internet, não tinha nada, então ainda bem que eu já deixei tudo programadinho para ir ao ar e blá blá blá, aquela coisa toda, ou seja, não deixei vocês sem vídeo nem um santo dia. Sigo aí postando vídeo todo santo dia desde junho do ano passado, é isso mesmo? É, isso aí. E aí, o que que aconteceu? Fomos pescar às tantas da noite, entendeu? Voltamos pra casa 1 hora da manhã, estávamos pescando, obviamente, que no escuro, na praia, né, mar, lagoa, que tipo assim, tem a lagoa e tem o mar aqui, né? Aí tem o cômodo de areia, não, minha filha. Tem a areia ali, que é a divisão da lagoa e do mar. É uma coisa maravilhosa, é incrível. Pois é, eu sei. E aí, o que aconteceu foi que um inseto que não conseguimos identificar, porque estava escuro, estava uma escuridão. Realmente, nós estávamos só com a luz do luar e tínhamos lanterna. Só que falaram que não podia ligar a lanterna, porque senão espantava os peixes. E aí, eu fui simplesmente pegar a lanterna da minha bolsinha. Obviamente, né? Claro que levei a bolsinha, celular, pá. Tentei gravar até alguma coisa, mas escuro, na escuridão que não podia ligar o flash, então, né, eu fiquei meio que impossibilitada ali de compartilhar um pouco aí das coisas com vocês no vlog. Enfim, né, já tô falando pra caramba aqui, que eu já falei tudo lá no outro vídeo, mas enfim. E aí fui entregar a lanterna pro meu tio. Nisso que eu fui entregar, porque ele viu que deu, nós vimos que, tipo assim, pulou uma coisa, assim, muito grande no, na lagoa. E aí, quando ele foi olhar pra tentar ver se era um peixe ou não pra poder, né, jogar e tal, usar a tarrafa que fala, sei lá, enfim. Eu sei que nessa hora, minha filha, veio um bicho e me picou, e eu só senti as patinhas dele aqui, ó. Me picou bem aqui. Eu achei que tivesse sido um marimbondo, mas o meu tio falou que não foi, que lá não tinha marimbondo e não sei o quê. E realmente, vocês já viram aí num outro vlog onde eu fui picada por marimbondos, eles deixam o ferrão ficar tipo como se fosse um puizinho, aquela coisa toda. Então, assim, não foi um marimbondo, ou não um marimbondo... um marimbondo doméstico, né? Só se ele foi selvagem, menina. Mas assim, gente, enfim, eu sempre falo com vocês que eu sou a mais lindinha do rolê. Eu tenho muita alergia. Eu fico assim, eu já estou até melhor do que eu estava. Já estou medicada. E obviamente que eu não poderia deixar de trabalhar, né? De vir aqui no canal. Só porque estou com essa cara toda desfigurada, horrorosa, mas é sobre isso. Quem me acompanha aqui no canal já sabe que eu mostro mesmo, eu falo mesmo, falo a real e não vamos nos esconder, né? Acontece, a gente usa só esse perfil aqui, entendeu? Gente, mas eu tô com bronze na câmera, que vocês não estão entendendo. Não sei se na hora da edição vai ficar, né? Porque eu mexo aí na iluminação pra ficar melhor pra vocês. Mas enfim, bora pra receitinha, que eu já falei demais. Como eu estou chegando da praia hoje, óbvio que eu quero fazer uma hidronutri reconstrução bem potente, poderosíssima, pra cuidar do meu cabelo, né? Porque é sol, mar, água salgada, aí vai pra água doce, água salgada, água doce, né? Aquela coisa toda. E o sol, é claro que eu quero dar assim, ó, pá, um tchan aqui no meu cabelo. Confesso pra vocês, ó, tá com um pouquinho de frizz, mas meu cabelo tá super macio, super sedoso, porque é óbvio que eu tenho todo um cuidado enquanto eu estou na praia, é fato. E antes de eu mostrar aqui a receitinha pra vocês, eu queria mostrar quais foram os produtos que eu usei na praia. Olha, antes de sair pro mar, eu apliquei esse óleo aqui. Sim, minha gente, esse óleo aqui de rosa mosqueta. Eu emplastei o meu cabelo de rosa mosqueta. Pois bem, levei o kit da Studio Hair
de rícino, que já tem resenha aqui no canal, pra eu poder lavar o meu cabelo. Levei uma máscara 3 em 1 de rápida ação, que eu fiz, lembra aquelas máscaras que, se você não viu, tem um vídeo aqui no canal onde eu fiz umas misturinhas? Levei esse livinho aqui, que foi maravilhoso, porque o que acontece? Eu ficava muito assim, eu ia de manhã pro mar, voltava, almoçava e depois voltava. Então, tipo assim, eu ficava indo e voltando toda hora, pro mar, pra lagoa, só ia em casa pra almoçar. Mas o que que eu fazia nesse meio tempo? Eu lavava o meu cabelo, tirava bastante ali o excesso da água de sal, do mar, né, no caso, da água salgada e tal, da lagoa, e depois eu vinha e aplicava esse leave-in pra poder hidratar o meu cabelo, né, e proteger. E o outro? Ai, tava faltando, claro que tava faltando. Tava faltando o quê? Eu derramar, obviamente, né, alguma coisa, mas é sobre isso. E depois eu aplicava esse olhinho aqui. Então, assim, foi basicamente isso que eu fui fazendo aí durante esses dias pra poder cuidar do meu cabelo. Que o meu cabelo, obviamente, tá divino. Claro, assim, tá bem macio. Tá com um pouquinho de frizz, aquela coisa toda. Mas ele tá bem macio, tá? Assim, tava bem cabelo de praia mesmo. E eu confesso pra vocês que muitas das vezes eu deixei ele, assim, extremamente oleoso. Porque eu taquei óleo mesmo, tô nem aí. Eu queria ficar com o meu cabelo protegido. E agora eu vou fazer uma Hidronutri Reconstrução, como eu já comentei. Aqui nós já temos a nossa misturinha prontíssima. Eu coloquei um pouquinho de máscara de hidratação, um pouquinho de máscara de nutrição e um pouquinho de máscara de reconstrução pra ser a nossa base. E eu vou mostrar pra vocês os ingredientes que eu usei em torno de uma colher de sopa, beleza? Então bora lá. Glicerina, queratina líquida, óleo de rícino e reparador de pontas com filtro solar. Muito que bom, muito que bem. Hoje eu vou usar esse kit aqui da Studio Hair, que já tem resenha, obviamente, no canal, que é um kit de selagem de cutículas, ou seja, ele recupera os fios danificados. De hialurônico esse stain, então por esse motivo que eu vou usar ele hoje. Então eu vou lá, vou lavar o meu cabelo muito que bem com shampoo e depois volto aqui para aplicar a misturinha com vocês. Way back a year ago. Misturinha aplicada, agora eu vou ficar em torno de 15 minutinhos, vou enxaguar, aplicar o condicionador e aí sim depois eu volto aqui com o cabelo finalizado para mostrar o resultado final. Agora sim, consegui dar uma disfarçadinha, dar um up aqui no visual, obviamente, né, e disfarçar um pouquinho aí o meu olhinho, só ainda tá bem vermelhinho, mas eu acho que o inchaço eu consegui dar uma disfarçadinha, o que que vocês acham? Bom, amigos, estou de volta com as minhas considerações finais e é óbvio que eu amei o resultado. E não só o da receitinha caseira, obviamente, porém eu tenho certeza que tudo que eu fiz lá na praia contribuiu para esse resultado maravilhoso. Um cabelo super soltinho, macio, brilhoso, sem frizz, leve, não tá pesado, tá bem levinho, brilhoso, sem estar oleoso. Ou seja, simplesmente eu amei o resultado. E vocês já sabem, né? Testem essa receitinha em casa, não deixem de cuidar do cabelo enquanto vocês estiverem na praia, porque o pré e o durante são importantíssimos para o resultado final do pós. Pode ter certeza. Bom, gente, então o vídeo de hoje foi esse. Espero muito que vocês tenham gostado. Um super beijo, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!